Salve, galera! Então aqui Biel, manos. Vamos gravar um vídeo aqui monstrão, tá ligado? Jogando Point Blank aqui. Modo Sniper. Vamos que é GG, cara. Pô, mano, tá lagando aqui. Se essa gameplay aqui ficar ruim, vou nem enviar, né? Não quero mandar qualquer coisa aí pra você assistir, né? Olha lá, ainda é o Cass. Nossa, Cass não, que não foi um Cass, né? O que que eu errei? Opa! Os caras ficam dando ali a xícara do time. Acho que nem dá pra pular aqui, né, mano? Queria pular. Ah, dá 5. Ah, perdi HP, mano. Ah, vou perder de novo. Puta. Ai, pô, como é esse gar... Ai, tome, filho de puta. Deixa eu ver se dá pra subir aqui. Dá não. Vem, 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 vem. Ai. Ah, pensei que era granada, mano. Ah, cara, faca não. Ó, faca não, safado. Tô de gracinha com você? Olha esse cara semi-automático. Bicho chato, mano. Ah, tô sem bala, eu querendo tirar. Olha, o cara matou geral com a cima automática. Ai. Tome. Ela tava piscando. Para de piscar. Ó. Oh. Ai, filho de puta. Para de mexer. Fica quieto. Ah, viado. Ó, vamos aí, cacherubanga. Tô jogando malzão, mano. Tá dando um pouco de lag aqui. Aquele PC da Xuxa, tá ligado? Roda nem campo minado. Aí a pessoa joga o Point Blank nele, tá ligado? Daí vou matar. Ai, caralho, me mata não. Porra, mano. Pô, mano, como eu tô vesgando esses caras, mano? Pô, mano. Pô, mano. Vem. Vem. Vem, vem também, vem, vem. Vem, cara. Pô, cara, você vai morrer, cara. Não adianta correr. Pô, cara. Próximo. Ah! Eu errei esse cara, tá me tirando, hein? A gente tá quicando o cara da semi-automática aqui, ó. Nem é camp essa arma. O cara, dono da sala, escreve arroba camp e joga com arma que não é camp. É foda mesmo, cê é louco. Toma, Cass, na bunda. Tem um aqui? Vem. Ah, mano. Puta que o pariu. Vai 9/3. Se eu tô nervo positivo é porque tá fácil. Então vamos aproveitar e matar, né? Opa. Ah, me cagou, mano. O cara nem mirou, mano. Bateu até tristeza. Olha ele escondido ali, ó. Vou te matar, filho de puta. Calma aí que eu te acho. É, onde é que ele tá escondido? Ai, ó, ó. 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 Toma. Cadê o outro? Vem. Vou te matar, você me matou. Vou te matar. Eu sou... Nossa, eu sou péssimo pra fazer cast, mano. Cadê o outro? Desce, vem, desce. Desce, desce. Pô, mano. Não adianta correr, você vai morrer. Você tá por aqui, eu sei que você tá por aqui. Ai, mano. Toma. Ó, o ping caindo. Puta. Tem alguém aqui? Tem não. Toma. Próximo. Ah, feio de puta. Mas vamos aí, cachorrada. Espero que meu ping suba aqui, né, mano? Os caras
Ai. 3/5. Tô positivo, significa que tá fácil. Pô, mano, nem pra subir nas pedras. Dificulta a minha parte. Vem, tem ninguém mirado aqui, mano. Caralho, tem ninguém aqui. Pô. Ah, cada bala que eu erro, hein? Pô, mano, cada bala que eu erro. Pô, o cara vem na faca, ó. Toma, que é esse? Cadê o outro? Toma. Mais um aqui, ó. Vem, vem. Vem na mira do pai. Pô, o cara sumiu, mano. Pô, tem quem, mano? Pô, não sei jogar nesse mapa, eu fico travando. Ó, o PC Shot. Ah, vai em busca do PC Shot. Ah, porra, mano. Ia falar em busca do PC Shot aqui. É ficar muito Dimitri, tá ligado? A Jimmy me acusar de cópia. Fazer uns caras aqui que eu tô ligado. Tô ligado que vai vir. Tô ligado. Toma. Mano, gostei dessa Sheitec aqui, mano. Pena que não tem na loja, né? Ganhei ela aí por 7 dias, eu acho. 5. Mas tá ligado como o pobre é, né? Tudo que ganha já sai ativando. Tô com a troca rápida aqui, marota. Isso é uma delícia de sniper, mano. Pô, mano, Vesga não. Olha o cara parado. Eu vou errar a cabeça. Tô cara aqui, cadê você? Ah, eu errei. Esquece. Toma. Toma. Vem, vem. Bota a cara. Pô, mano, faca não, faca não, faca não. Acho que eu venho aqui por baixo. Deixa eu ver se eu perdi HP aqui. Pô, mano, não puxa a faca não, que vai tomar QS, meu lindo. Volta aqui, toma. Vai, 21/6. Caralho, cuzão. Vem, vem, vem. Ai, tem um aqui, ó. Ai, eu vou morrer. Vou morrer. Toma. Na testa. Mano, mau barulho aqui em casa, cê é louco. Ninguém aqui, mano. Põe, põe, põe. Apareça, vem. Vem, vem. Vem, vem. Toma. Toma. Vinte e quatro/6, cachorrada. Toquei 4 pra. 1/4. Vem. Que vai vir aqui. Opa, opa. Toma. Ó, tô pegando o jeito de dar QS aqui de novo, hein. Oh. Ai, ai, trava não. Ela vem faca, ó. Tomou, safado, ó, me tecou ali, ó. Ah, odeia a cara, mano. Ó, fiz, deixa eu ver, 3, 6, 9 kills seguidos. Acho que eu fiz mais aqui. Conta ser, só ter 9, né? Mas vamos aí, 27/7. Aproveitar que tá fácil. Opa! Tem mais um aqui, ó. Eu vi um braço aqui. Mentira, eu tô vendo coisa mesmo. Pô, mano. Pô, mano. Pô, mano. Toma na testa. Tem mais um aqui, ó. Deixa eu ver, safado. Cadê você? Ah! Ah, o carinha ali também fez o frag bom, ó. 21/10. Lá eu tô 29/8. Aproximadamente 3/1, né? Vai, cachorrada. Tem aqui, ó, te vi.
Pô, aquele gás maroto, hein, Biel? Pô, Biel, pô, Biel. Ah, acabou. Mas sei, galera, fiquei 29/8 aqui nessa sala. Tava fácil, né, mano? Mas é isso aí. Agradecer por ter visto meu vídeo, mano. É uma das primeiras gameplay aqui do canal. Não sei gravar direito, nunca fiz gameplay assim. Mas é isso aí, mano. Agradeço por ter acompanhado aqui esse vídeo. Eu sou noob pra cacete. Não sei jogar Point Blank. Mas sei, obrigado mesmo por estar aqui. Não esqueça de se inscrever. Dá o like, falou.